O governo gaúcho garantiu a quitação das dívidas com os hospitais filantrópicos através do financiamento com o Banrisul. As entidades já estão encaminhando a documentação ao banco para ter acesso a 200 milhões de reais em repasses atrasados pelo Estado. A representação de hospitais na maior parte do interior do estado foi grande hoje no anúncio no Palácio Piratini. A expectativa é que a quitação das dívidas permita retomar serviços e reabrir leitos do SUS. Houve com esses atrasos um descompasso muito grande no fluxo de caixa dos hospitais. Serviços provavelmente foram suspensos ou interrompidos parcialmente. Há a expectativa de que esses hospitais possam estar retomando esses serviços de forma gradativa a partir de agora. O Estado conseguiu quitar com recursos próprios em janeiro as dívidas de menor valor com 176 hospitais, somando 76 milhões de reais. Agora, para 49 santas casas e hospitais filantrópicos, com atrasos acima de 800 mil reais, o governo aderiu, como no ano passado, ao Fundo de Apoio e Recuperação Financeira, o FUNAFIR. A linha de crédito de 200 milhões de reais no Banrisul será paga diretamente aos hospitais, de acordo com os valores atrasados desde 2016. Ela será paga em 18 parcelas, ela é descontada com o repasse que o governo federal faz para a Secretaria de Saúde. O governo federal paga ao Banrisul e desconta do repasse da saúde. Existe um descompasso entre a receita da Secretaria da Saúde para cumprir com os 12%, ela está em torno de 50 milhões de reais menor do que as despesas que nós temos com os hospitais, com os municípios e com a manutenção da Secretaria da Saúde e compra de medicamentos. Então, essa dívida ela vai continuar existindo.